thank yeah. you Olá, meus queridos clientes. Eu sou o Buda Taverneira. Sejam bem-vindos a mais um episódio do nosso querido Spooktober. eu estou aqui com o Sente. Oi, Sente. Boa noite, meus caros. Eu sou o Sente e estou farmando montaria no melhor MMO do universo. Gente estranho de falar nenhum. É... <laughs> Mas é, estamos de volta aqui para terminar o nosso querido Colin, né? O... o jogo que nós começamos é, semana passada, no caso eu comecei, ele tá aqui só pra me ver tomar susto. Né, Sim? Ah, é, eu tô aqui pra ver da sua cara, exatamente. Aí é foda, né? Deixa eu preparar. Esse é meu trabalho. De -de -de Deixa eu. Eu preparar a braba aqui, né? Pra eu passar pra telinha de jogo, vocês vão ver desaparecer por um tempo, pera. Eu estou me preparando, que a gente vai para jogos vamos lá o que eu gosto muito do jogo mas não aguento mais a música load uma coisa que eu percebi Ai, que susto. uma coisa que eu percebi um. Eu é, não sei se vai ficar nesse VOD, mas no outro VOD, por algum motivo. Ah, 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 mas no outro VOD, por algum motivo. Hum. Eu tô tentando... Peraí. Pera. Pera. <laughs> o, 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 o áudio do jogo ficou um pouquinho... Com delay. Aí, Tá, uh... eu tô sem lanterna, na é verdade, eu lembrei disso. Tá, eu lembrei que tô sem lanterna. Eu acho que eu vi a mulher entrando nesse daqui, na verdade. A enfermeira? Não, nope. eu não lembro onde a enfermeira foi parar. Bom saber. Então vamos abrir a porta. Ah, foi daqui que eu vim. Lembrar os botões que eu não lembro porra nenhuma. <laughs> Era o que? O mapa? Era! Tá azul mais pra frente. Caralho, não vejo uma foda. Porque eu resolvi o problema de brilho, imagina se eu não tivesse resolvido Acho que aqui foi daqui que eu vim Exato Eu tenho que achar Quem não lembra o que tem que fazer, fale eu e... Opa, Esse aqui é o abismo A porta não nessa direção não. Aqui é o abismo irregatável. Exatamente. Puta do, do nada. Aqui também é um abismo. Tá. Uh, onde Porra foi? de avatar. É Sucobird. Deixa, deixa Sucobird. Deixa Suco Bird, deixa suco bird em paz. Suco gosta, bird mas... só aparece uma vez por ano. Isso aqui é um save? Ah, não. Isso aqui é uma coisinha pro celular. É, são a, a, as vozes dos condenados. Oi, amor. Tudo bom? <laughs> boa, noite. Eu uma boa noite. Seja bem-vindo. Ou bem-vinda. Areiko. Vem aqui. Vem aqui. Vovô Kishibe. Deixa eu introduzir aqui. A vovó Kishi. Olá. Me chamo Asagiri Reiko. <laughs> ah, olá. Eu sou Kishi Betinho. Ah. Ah. Eu escutei muito sobre você. Reiko realmente é incrível. Ela que me ensinou a usar o computador. Ah, então foi ela. Talvez eu peça algumas lições também. Ah. Ah, não seja estúpido. Você que vai ter que ensiná la Ah, tem um computador aqui no lounge. Você pode usar e-mail e falar com os amigos que moram muito, muito longe. Isso foi o áudio. Peraí é que eu tenho que servir o leitinho da menina. Eu talvez precise de você no, no trabalho de, de garçom. De servir? Isso. Eu já faço isso, mas o, o trabalho de servir tua mulher é teu. Olha só. Eu não posso ver muito bem no escuro. Você e todo mundo. Sabe qual é o mais legal? Não. não uh, eu tava vendo no VOD, né? Vocês conseguem ver bem mais do que eu. <laughs> pelo VOD. Vocês enxergam muito mais do que eu. Até mesmo depois de eu ter. Susto. De eu ter consertado o. Eu não posso ver muito bem na escuridão, é foda. De eu ter consertado o brilho do computador? Uhum. Comparando com o que eu vi no. Ai. Hum. Esqueci disso. Comparando com o que eu vi no VOD e tudo mais, vocês ainda enxergam mais do que. show. <laughs> Ai! Porra, Reiko! Desgraça! Todo mundo me deixa sozinha. Todo mundo vai embora. Menina, você morreu! Eu estou sozinha na escuridão. Me sinto solitária. Ué, por quê? Menina... Ela é um amigo. Aham... Uhum, ah... Uh, só tem um... Pequeno problema. Eu apertei... Acho que... sei... Querer... No meio da... Perseguição! Tá pequenininho! <laughs> Tira o emulador até eu achei Um momento, gente. Emulador, um momento. Espera aí. <laughs> Pronto. Eu não sei o que fazer. Eu apertei. Vamos lá, eu não uso o emulador. Tá. Aham. Uhum. Uhum. Tá aqui. Eu tenho meu. Opa! Eu vou morrer. Eu não consegue só dar meia volta fugida aí? Tá, a questão é porque. Ô, oh, legal. Eu não sei o que fazer. Tem um pequeno problema. Que eu tenho que balançar o. o mouse. Aham, uhum. aham, uhum. criança. <laughs> Dá muito legal de ver isso num, numa, numa televisão saturada, né? Mas que esse jogo é do Wii. Ah, eu consegui fugir. Essa cor Temporada. vermelha não é muito legal de se ver. Ah, desculpa. <laughs> Mas é. Não, não... não, relaxa, não tô. Não tô fã de você, não tô fã de jogo mesmo. Pera aí. É... Pô, rebolada e sentada. Melhor não saber jogo de terror. Ah, tá, eu esqueci de tirar isso. Sente, faz isso só pra mim. Para de jogar o joguinho, vai no, no coisinho e tira o, o, o... Os bagulho que eu tinha feito pro, pro especial que vai ser sábado. Que era pra ser segunda. Que eu esqueci de tirar. Parabéns. Vai e tira logo. Puta que te pariu. Eu esqueci. Gente, problema é pro técnico, especial de calma sábado, calma. Desculpa. Isso é pra sábado, exatamente, é. Mas sim, vai ser num jogo de terror. É, vai ser Silent Hill, classicão isso de passagem. É... Eu devo ter ficado quieto. Não, foi muito bom de você ter falado, na verdade. Foi, foi muito bom. Porque senão eu ia ficar essa porra a semana Exato. toda. Olá, Renko. Você parece muito bem hoje. É, meu amigo do, da sala de conversa disse que ele vem me visitar hoje. Isso me deixa feliz, eu mal posso esperar. Ah, é isso. Isso é muito legal dela. Então tenha certeza de estar muito bem muito feliz para quando seu visitante chegar. Eu vou. Até, vovô. Até. Tá, eu creio que eu todos. Agradeço. Cadê? Tem, tem que salvar ou já salvo sozinho? Por que eu tô checando as coisas? Eu não tenho a lanterna. Vou pegar o quê? Por que eu sinto que Areico vai aparecer aqui? Você ia acabar esquecendo essa porra e aparecer num, num domingo, numa stream de RPG, tá ligado? É alguém, alguém já tá sentada, é o eu... que? Porra. Ah, porra, domingo depois de sábado, né, rapaz? Ou antes? Duvido que tu ia lembrar. Depende. Se tu não lembra na segunda, eu ia lembrar no domingo. Não, eu não ia, mas era o que eu ia falar, tipo, porra, até lá teria descoberto isso bem antes. Tipo, descobriram hoje. Obrigado, eu que, por avisar, tá? Exato. Eu, eu, eu. eu comprar toda Não, Eu acho que você vai ter o você... um sábado inteiro próximo. sábado Você vai ter o sábado inteiro pra isso. Exato, você vai ter uma oportunidade de ouro pra esse tipo de coisa. Sim, de fazer a taverneira sentar. Um cheiro de comida. Tá alguma lanterna por aqui? Não fala de cheiro de comida, não. Já tô com fome. Meu pai ficou o dia todo no, na TV e tudo mais, checando como tá por aqui, tá ligado? Porque se era pra ir buscar minha irmãzinha ou não, e essas coisas. É, sei como tá por aí. Eu não sei se o que tá rolando é perto de onde você mora, mas... É o famoso sim, não? Ah, é, entendi. Que tipo? Aqui tá de boa. A questão é... A questão é que, tipo, é relativamente perto. Então, se o bagulho se espalhar, a gente se fode. E vai ser a primeira vez em quase 30 anos que acontece algo aqui. É uma ah, velha... Fita cassete. Okay. Uh... Fita cassete. Apocalipse não é... é retaliação... De ah! facção criminosa na RJ. Exato. Pegamos a D. Ai ah, meu Deus do céu, menina! Eu queria ajudar aquela garota. Eu queria ajudá-la. Ah, eu tenho a lanterna. Let's go! I can see. Mas respondendo a pós que eu peguei hoje também. Apocalipse não, é... é... Retaliação de facção criminosa na RJ. Exato. estão botando fogo em ônibus, em trem e o caralho é 4. Eu vi, uma amiga minha, ela postou um, no status um print do Twitter. Que eu, que não eu... sabia que tava tendo, ato, mas tá tendo pra caralho. Sim, sim. É, ela postou uma parada no. um print de Twitter, no WhatsApp, que eu, eu juro que eu não me segurei. Eu morri de rir. Que foi tipo. Uh... O maluco reclamando, né? Falando. Falando ah não, a parada. Não. Isso é problema da... da polícia não agir e tudo mais. Aí... <laughs> Aí o cara só respondeu. Então, a polícia lutar contra os milicianos daqui é impossível, pelo mesmo motivo que o Peter Parker não consegue lutar contra o Homem-Aranha. Exatamente. <laughs> Essa pessoa. Eu simplesmente não tanquei. É, mas a polícia tem que intervir na milícia do Rio de Janeiro. Entenda bem, Turim, A polícia tem que intervir. A milícia do Rio de Janeiro. Pois está ficando fora de controle. Diário <laughs> <Toma, maluco>. daqui <laughs> pessoa vive no umbigo da mãe e do pai? É, é Diário daqui Kyoko número 2. 19 de junho. A mãe da Reiko fez uma ligação. É... Peraí. Fez uma ligação quando ela veio visitá-la. Nosso hospital permite o uso de celulares na parte do lounge, né? N não tem uma tradução disso, né? L lounge eu sempre. Salão. Salão? Okay. É porque recepção. Eu sempre... É porque eu. Oh, eu agradeço. Porque eu sempre escutei essa parada também em português, tipo lounge. Mas agradeço. Na recepção. Erroneamente. Agradeço. É... Peraí? Parece que nessa época, né, no, Nos dias de hoje, as pessoas também precisam poder usar o celular dentro do hospital. Da, porra! Da, 2009. Ok. A é, mãe dela mencionou que ela está ficando com. que ela vai ter uma agenda lotada E vai ficar um pouquinho difícil conseguir visitar a Reiko novamente. Então, pelo menos. Ela vai conseguir falar com a, com a filha pelo celular. Bem, me surpreendeu pelo quão cheia de vida ela. Tipo, ela fica quando a mãe dela a liga no celular novo. Ela tinha um sorriso tão bonito. Outro diário. Um momento de quando? De quando aquela criança estava viva. Tinha um diário lá em cima. Ai, ai, do nada o que, gente? Eu tô. Eu, eu, eu sou perdida. A voz do Patolino cria Ah, tá. Melhor, do Jaltia. Do Jaltia, a voz do Patolino é um pouco diferente quando você faz. Quando você tem a intenção de fazer o Patolino, entendeu? Uhum. Ah! Boceta Diário da Kyoko, número 4 17 de novembro Eu fui para Eu fui para a sala de hospital hoje né? A sala do paciente sala do hospital, Eu não sei Tinha um celular quebrado no chão Recentemente ela estava tendo problemas de falar com a mãe dela. E quando ela consegue, elas. É, tipo. Eles. Elas brigam, né? So sobre aquilo. Isso. Não sei exatamente o que é. Elas apenas brigam, não sei sobre o que é. Ela provavelmente estava triste e jogou o celular em frustração. Eu tenho certeza que a Rainbow se, é, se arrepende disso. Ela sabe o quanto a, a mãe dela está ocupada. Eu fiquei de perguntar sobre a enfermeira que é responsável por cuidar da Aiko. Uh, se a seria é, conseguiria usar o hospital, o, seu, o telefone do hospital. Hoje tá foda. Eu acho que a primeira vez que eu fiz isso daqui a string calling, né? Eu tava conseguindo uhum. fazer as traduções relativamente muito bem, né? Agora eu tô me enrolando you know, o tempo inteiro. Oh, yeah. Mas é claro, ela não vai conseguir usar o, o telefone do hospital sempre que quiser e do jeito que quiser. Ela só vai poder usar por 30. por 20 minutos antes das luzes se apagarem. Mas ela também pode usar o computador do, da recepção. Então, talvez eu ensine a como usar. É, quando eu tiver o tempo. Aquela garota. Quanto tempo ela ficou no hospital? Depois de ficar tanto tempo ela deve ter. De Frases inacabadas. Número 35.212. <laughs> Isso aqui são roupas. Uma coisinha aqui? Não, ok. Eu tenho que ir lá em cima ter outro diário da. Da Daqui. Opa! Isso é algo importante? Não. Aquela maquiagem ou coisa do tipo, parece um pendrive ou algo assim. Isso um lenço. Isso aí, Irene, é hora de ver a calcinha de todo mundo, vambora. Ah. Acho que não vai ter nada nessas gavetas. É. A luz ficou azul, eu não gostei disso. <laughs> a lanterna ficou azul, deu medo. Legal, eu escutei barulho do. Ah! Tá bloqueada a escada para baixo. Só tem. É... Pilhas e o andar do capiroto. Por favor, eu não esteja aqui. Eu preciso muito fazer coisas e, e explorar o local. Uma máquina de vendas que vende tickets. Ah, para comidas. Tickets de refeição. Diário da Kyoko número 5. 19 de dezembro. A gente não tem escutado muito sobre a mãe da Reiko. Ela é, dificilmente atende o telefone e quase sempre vai para o Correio de voz. Espero que ela esteja bem. A saúde da Reiko parece estar ficando, é, parece ficar melhor toda vez que ela recebe ligações da, da mãe. Eu espero que ela esteja forte o suficiente para fazer a operação é, logo. Mas é, parece que recentemente ela está, tem estado muito para baixo, mais ou menos da primeira, é, mais ou menos como a primeira vez que eu a encontrei. Isso. Toda vez que eu vou ver a areiko ela parece mais solitária, mais e mais solitária. Eu gostaria que tivesse alguma coisa que eu pudesse fazer. A enfermeira estava é, cuidando da criança. Mesmo depois dela ter virado um fantasma, ela continua a protegê-la. Achei fofo. Então a, a enfermeira merreu, acho que antes da, da... menina. Ou a menina morreu antes da coisa de tipo. Né? Eu, mesmo com o fantasma, ela continuava cuidando da criança. Que bonito. Um dos motivos dela talvez ter parado no, no abismo. Minemático. Bonitinho, sim. Achei fofo. Uma cação de algo aqui. Uma pintura a óleo. Ok. Isso aqui é o lounge, ok. É o close. É o lounge perto. Essa foi boa, essa gostei. <laughs> Uma máquina de venda de comida, mas ainda não está funcionando. Que pena, vou ficar com fome recente daqui a pouco, recentemente, ó. É foda. Eu não sei falar minha própria língua. Vou ficar com fome recente. Eu não sei falar meu próprio idioma, minha própria língua. A gente salva, porque eu não quero me errar e voltar tudo. Por um. Vou ter que achar todos os diários aqui, ok. Diário da Kyoko, número 6. 14 de março. Já se passou uma semana desde a operação da Reiko. Ela parece estar progredindo menos do que o ideal. Ih, rapaz! Não, tiveram nenhum, não tivemos nenhuma complicação com a cirurgia em si. Mas a condição dela não parece estar melhorando de forma nenhuma. Parece que o estresse da operação deixou ela um pouquinho pior. Ela passou Boa a última Thiago. hora. Olá, Thiago. Ela passou a última hora chorando nos meus braços, mas parece estar dormindo bem agora. Os olhos dela estão todos inchados, infelizmente. <laughs> ela, ela tem umas anotações bem fofinhas, sabe? Bem atenciosas a enfermeira. Uhum. Não ironicamente, escolheu a profissão certa. <laughs> tem que ter coração pra trabalhar com medicina, puta que pariu. Sim. A quantidade de filho da puta que trabalha com medicina hoje por aí é contável. Me irrita bastante. Que o único conforto que eu posso dar a essa menina é apenas o de abraçá-la e segurá-la é, perto de mim, né? Além disso, parece que ela tem checado bastante aquela sala de conversas. Ah, tá. Checado menos. Desculpa. Checado menos aquela sala de conversas. Eu me pergunto o que aconteceu. Talvez eu dê uma olhada da próxima vez. Olhando esse diário, parece que eu consigo sentir as emoções da enfermeira. Ela está tentando me dizer algo. Sherlock Holmes. Sherlock Holmes. <risos> <risos> uh, acho que tem o banheiro para checar. Tem o banheiro de pacientes e o banheiro público. Eu não gosto de banheiro, eu tenho medo de banheiro. Eu me pergunto quão longe isso vai. <laughs> eu esqueci de um de virada brusca. Enfermagem no geral é bem tenso. Hospital no geral é bem tenso. Agora, é, enfermagem é um pouquinho é, emocionalmente mais pesado, eu diria, porque diferente de um médico ou algo do tipo, você não tem o que fazer, sabe, direito. Não é você que tá no. No controle de certas coisas, como um médico estaria, sacou? É. É um pouquinho mais complicado. Você <laughs> Você clipou meu susto. Não, eu tô clipando todos os sustos bons. Não sei se você percebeu. Tá. Eu deixei passar algum diário. Hell if I know which one. Deve ter algum diário lá em cima. Provavelmente. Está na porta trancada. Que tem lá embaixo. Eu preciso de uma chave. Oh, onde caralhos eu vou encontrar a chave? Vamos lá pra cima. O gato preto. Meau. Ah, Miau. Miau. Ah. Miau. Eu vou salvar o jogo. Oh. O gato atravessou pelo abismo. Eu vou salvar o jogo e ver se eu morro fazendo mesmo. Ele simplesmente abriu a porta pro abismo e... Pois. Foi. Sim, eu não sei se ele abriu essa porta. Tem uma cama de hospital aqui dentro. Ou se foi a porta do abismo. Porta do Abismo será então? Ah, morri. Que gritinho escroto. Como esperado, você morre quando você cai na abismo. Exatamente. Por isso eu salvei antes. Por que você acha que eu salvei antes, né? Não sei o que você esperava. O gritinho, sim, o gritinho mal feito. Sei lá, o gato só atravessou e abismo? E um era... Porque o gato não é você, né, caralho? Mas o gato normalmente fala pro... pra onde eu tenho que ir, caralho. Aham. Uh -huh. Aí você vai confiar no gato preto que tá falando pra você ir pra porra do abismo. Sei lá, ué. Vai que são aquelas situações, de nada parece o que é realmente não parece o que era você achou que tinha alguma coisa na e não tinha nenhuma dessas para vocês passam para o mesmo eu vou eu vou ter que descer <laughs> ai ai Agora eu vou ficar com isso na minha cabeça. Se foi a porta certa, tá ligado? Se eu, eu, eu devia ter seguido o gato, vai ficar. na minha cabeça essa merda. Eu se divirto. <laughs> Esse jogo sabe quando deixar é... a situação de perigo importante porque ele te dá longas esperas, sabe? Com nada acontecendo. Susto ocorrendo em 10 segundos. Eu gostaria que isso não fosse verdade, então poderia provocar Deus. Boa noite, Cecília. Olá, Cecília. <laughs> ah, ela tá aqui. Ok. Uh... Vamos salvar antes de pegar, porque eu não sei se vai dar prosseguimento às coisas. É. não sei se a Areco vai aparecer. 12 de setembro 3 é 12 de setembro eu virei é, eu virei que se divertindo bastante hoje eu perguntei para ela é, o que de bom tinha acontecido que aparentemente ela está usando aquele celular novo para entrar na sala de conversas Parece que ela tem. Uh... Parece que ela teve a ideia daquela revista que estava na sala de esperas. Ela parece tão feliz. É... Vira e mexe, eu a vejo cantarolando pelo... é, por aí. Quando eu olho para o meu celular, eu vejo uma mensagem. Era da Reiko. <laughs> ela parece ter me mandado quando eu estava passando por perto. Ela deve gostar bastante do celular que possui. Talvez essa tenha sido a melhor forma que, a... que ela, talvez essa seja a melhor forma que ela tem de se comunicar com o mundo externo por agora. Tá tendo uma ligação na recepção. Não abre? Como é que eu vou chegar no telefone? Como é que eu vou chegar no telefone se a porta não abre? Me deixa entrar. Peraí, deixa eu mexer numa configuração que eu tive uma ideia. Teve uma ideia. Uhum. Uma configuração de controle. Não, não desejo encerrar. Controles. Wii, uh, dados de movimento. Simulação de movimentos aqui. Sem inclinar. Hum... Eu tô checando uma coisa. Ok. Deixa eu botar... Inclinar pra... É, isso não funciona. É, não funciona. Eu tenho que descobrir como... Item. Não sei como é... eu não sei como é entrar aqui. Ah, um... ok. Tem que ter alguma chave em algum lugar. Não. Não. Onde caralho estaria essa chave? Tem uma marcação por aqui. Mas eu não sei o que é essa marcação. Esse X em preto no mapa. Às vezes fica em certas salas. Tô triste. Não fique. Eu preciso disso para prosseguir o jogo, Eu preciso entrar naquela sala. Não sei como entrar naquela sala, sacou? Uhum. Tá Qual verdade? parte do jogo você tá? Na verdade, talvez. Eu tô. terceira visita pro hospital? Tem a primeira? A segunda coerin? Não, o nome do do. do, do capítulo. Boa fucking pergunta, como é que eu vejo isso? Porra, isso tá no nome do save. Sim, sim, calma. Unload. A lamentação. Lamentação, retorno. A lamentação. A lamentação é a última. Sério? Sim. Ah, nem fudendo. Eu tô na parte de tá pegando Os coisinhas do diário E começa a tocar um <coughs> telefone dentro de uma sala Com a porta trancada Tá, qual andar? Uh, acho que é o segundo Deixa eu ver, mapa Exato, segundo andar Tá, quantos diários daqui O que você já pegou? Uh, isso fica em file Vamos ver um, dois, três, quatro, cinco, seis. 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 Uhum. Tá. Deixa eu ver uma coisa que tu vai andar. Tu vendo? Deixa eu olhando pra mim enquanto eu mexendo no celular. Minha menina. Tá. Diário 3. Uh, tá, chega minhas anotações. Como é que é o telefone do hospital? Quando você tenta aí, eu vou tentando aqui. Tá? Você pegou algum card com um número? Não, não. Não que eu saiba, como é que é o nome do, do item? Ah, uh, seria um, um cartão de um tal de Yoshi com um número. Pera, com o número de celular? É. Você poderia me falar qual é o número? 997? 997 447 719 Não. Onde é que ele tá? Hum. Vamos ver. Ah, uhum, calma aí, segundo andar que você disse, né, que tá. uhum. o telefone tá tocando Ah, tem Eu não posso, porque a porta tá trancada, é isso que eu tô falando Eu quero abrir tá, essa porta, tá. sacou? Não é o telefone celular, é o telefone, tipo, do, do hospital, sacou? Eu acho É o que aparenta Tá, calma aí É uma sala de enfermagem que tá. Esse telefone trancado? Sim. Ok. Tá, se você no segundo andar? Ah, uh, tá. Tem uma, um paradão de coisa pra fazer. Calma aí. <laughs> uh, você disse que pegou seis diários, né? Do 1 um ao 6? Sim. Do 1 um ao 6, tá. Diário 5. A ah, sala 301, diário 6. Tá, aí você vai ouvir o telefone tocando. Ah. Uh... Vá para. Uh, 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 não dá pra atender o telefone porque isso aqui tá trancado. Ok. Ah, Eu acho que tem uma porta e um bagulho de. parte da parede faltando. Tu pegou o diário 6, foi no terceiro andar, certo? Uhum, creio eu. Volta no terceiro andar. Qual sala? Vamos ver se daqui. Sala 301, que foi onde você pegou o diário. Ok. Vamos pegar daqui. Em teoria, depois que você pegar esse diário, você vai ouvir o, o, um telefone tocando. Já tô ouvindo o telefone tocar. Ok, tá, então é esse lugar que você tem que atender, só que não dá pra abrir pra trocar. Ok. Pra atender a chamada, aliás. Exato. O cartão que você falou. Calma que a gente vai chegar lá. Uhum. Eu consigo escutar o telefone tocando lá embaixo. Eu sei. Ele tá no brinquedo? Espera aí. Oh, porra, me confundo. Pera aí. Vai. Tá. Ah, dá pra atender do, do terceiro andar. Ok. Ah, porra. Eu não sabia. Porque tocou embaixo, entendeu? Mas dá pra atender do terceiro andar. Então é isso. Ah, tá. Faça fazer preparações pra cirurgia. Primeiro andar, mas como caralho, analisou... já chegou! Ah, enfermeira. Menos mal. Tá aqui tá o número do cara. É cadê esse cai ó. Pô. Agradeço. É isso aí. Agora cadê a minha caneta? Eu não sei onde é fim, minha caneta. Fala mais longe que eu não consigo te ver. Quer que eu anote pra você? Eu gostaria, porque eu não sei o careta. Tá, o que eu tenho que anotar? O número é 997 né? Aham, uhum, 997 447 sim. Okay. Eu deveria ligar pra esse número. Uh... Sim, ligue pra esse número. 997-447, qual é o último? 619. Uma hora de curto prazo é foda. <risos> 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 Só tem gringos, às vezes, mas conseguindo me recolher. Estou no primeiro andar. Documentos para serem mandados para outro hospital. Opa! Diário da Kyoko 8. 14 de julho. O senhor Kishibe morreu hoje às 3h50. PM é tarde, né? As é 3h50 da tarde Sim. Eu nunca vou conseguir esquecer O sorriso dele E quando ele disse que sentiu Que tinha ganhado Uma nova Uma nova neta Eu já chorei por muitos Pacientes na minha carreira Mas essa é a primeira vez Que eu chorei Tão forte assim é vergonhoso para uma enfermeira quando ela. precisa ser confortada por suas colegas, né? Reconfortada por suas colegas. Mas eu não consegui segurar. Virar chorando histericamente. segurando forte na, é, na cama onde o senhor Kishibe estava. Foi simplesmente. demais para mim. Kishibe. Então os dois Kishibe e a enfermeira estão conectados para que essa. Menina, você é lerda. Pra caralho. Eu, eu, eu entendi isso, sei lá, uns quatro capítulos atrás, tá ligado? <laughs> Choraria também, porra. Esse jogo é bom. A história desse jogo também é muito boa. Um celular. <laughs> ah! Caralho! Ai ai ai! Apertei Ashki de novo. Pausar o jogo. Caralho! Meu coração! Filho da puta clipou! Claro que eu clipei! Ah, quase cuspi que meu coração fora, teu corno! foda-se! É, é o conteúdo. Receba. <laughs> eu tô inquieta. Bom, presumo que seja um diário por sala. Ah, primeiro andar, cuecas, cirolas. Ah, caralho. Ah, Caraca, estou tomar uma Devagar, calma. Olha, ah, esse susto realmente me pegou. <risos> <risos> Se puder, Hey, é a entrada! Me diverte. Esse é o primeiro andar. Menina, você é uma pessoa extremamente lerda. Na humildade mesmo. Pô, seja sincera, você também não se perderia nesse contexto, ainda mais você. Vamos lá, a fantasma está tentando ajudar a criança. Nossa, aqui a ligação fantasmagórica disse que eu deveria ir pro primeiro andar. Nossa, a fantasma da enfermeira apareceu com um número para eu ligar e me teletransportar. Hum, para onde será que esse número vai dar? Sei lá, só. idiota. Sabe? Estupidamente idiota. Eu, eu defendo que você também se perderia nessa situação. Pô, eu saberia para onde ela estaria me levando. Ela tá me ajudando a ajudar a criança e os caralhos. Se eu. Ah. Se eu preciso ir pro primeiro andar e ela me deixou um cartão de teletransporte, ela. Sabe, é. É natural você imaginar exatamente para onde esse cartão vai. Ah, escrevi tudo errado. Eu percebi. Moca Goba. Fratura na perna esquerda. Moscado no torso, o grande doce, sofrendo de trauma. Consegue me escutar? Responda, por favor. Isso é minha própria cirurgia, eu acho. Ela finalmente está lembrando. E você é cai! ela roubou meu caminho desculpa não revisei esse hospital quando eu sofri aquele acidente eu fui trazida para cá você parece bem melhor hoje como se sente ah. Posso te perguntar uma coisa? O que seria? No dia do acidente, eu vim conhecer alguém aqui no hospital. Mas na sala de mensagem eu só sei o nome. Não o nickname, né? o apelido. Eu tenho quase certeza que ela está nesse hospital. O nome seria gato preto ou coroneco ou. Você saberia quem é? Sim. O paciente deixou o hospital alguns dias atrás. Sério? Mas me desculpe, ah, tá. eu não posso te dar mais informações sobre a paciente. Ah, eu entendo. Caralho, era mesmo enfermeira. Eu já imaginava, mas tipo... Ver o, o modelo da fantasma de perto realmente tipo assim, parado pra você prestar atenção Que foi a mesma enfermeira que você conversou, tá ligado? O que ela conversou, ela prestar atenção Ela tem essa parada Achei do caralho Eu só queria que a personagem fosse menos lerda Mas em compensação Acho que dá para explicar a lerdez e o esquecimento dela Por ela ter sido atropelada por um, um caminhão Ah sim, Kyoko Essa era a enfermeira que estava cuidando de mim mas por que Kyoko virou um fantasma? <laughs> I like this game It is pretty good <laughs> Olha uma figura distorcida lá Be Mandela catalog, já foi embora Olha só se não é um dos alternativos Hã? Alô? Alô? Eu não imaginei que você fosse atender. Você está no hospital Kuromi, não é? Sim, por que está ligando por isso? Eu me teletransportar para o hospital, mas não se preocupe com isso. Me escute com atenção. Tem diversos lugares, né? No Abismo mnemônico Mas eles têm toda uma origem esse hospital. O que você quer dizer? Basicamente, o que está nos trazendo para o Abismo Mnemônico através da página negra está. Shirai Ou Makoto, né? Porque é traduzido. Quem nos trouxe para o Abismo Mnemônico? Menina, você é a garota mais lerda. Eu... Conheci na minha vida. Oi, Kronika. Eu não gosto de ficar sozinha. Eu estou tão solitária. É por isso que eu os trouxe para cá. Vocês vão se tornar parte deste mundo. Eu acho que a música de ataque dela é diferente. Eu, real, gosto que a música de ataque dela é diferente do... dos outros. A porta não abre! Cool! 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 Very... Fucking... Cool! Escada! Porra! Adivinha quem tá com é, o controle fora da tela? Legal, tá. Como é que eu fujo da criança? Subsolo, ok Não tem subsolo Tá no primeiro andar Voltando pra ele Só não sei se a criança ainda vai estar me perseguindo porque eu passei por uma tela de load Os fantasmas desse jogo eu não Eu acho gosta. que ela te persegue por um minutinho mais ou menos Fantasmas so, desse A jogo só também para. não gosta de tela de loading. <laughs> então entrar numa tela de loading coisas desse tipo faz com que os fantasmas parem de perseguir, sacou? Entende. Hum, coisinha de paciente. Livros medicinais. Em uma situação real, se ele só isso por um minuto eu só precisasse fazer o Harley Shake para poder me livrar da, da criança. Não vejo muito problema nisso, não. Deixa salvar o jogo. Mas é, literalmente. Descer pra, pela escada, mesmo não tendo nada na escada, fez uma tela de loading e ela parou de me perseguir. Por enquanto. <laughs> Oi, Kyoko. Diário da Kyoko dez primeiro de agosto. Eu não sei o que fazer. Minha colega Rina está, é, está reclamando do, da actitude recente da Reiko. A doença dela não está ficando melhor e está tomando conta do do psicológico dela. Algumas vezes ela desconta nas enfermeiras. Ela realmente me deixa numa posição complicada. Parece que a Rina agora está é, é, parece que a Rina está passando por muito estresse. Então eu vou deixá-la ventilar por enquanto, né? Mas Draco. Eu. não escutei, eu fui tão descuidada. Ah. Ela não fala comigo desde o incidente pior. Agora ela só joga comida no chão. Nós costumávamos ser tão próximas. Eu não sei se eu vou conseguir consertar a nossa relação por agora. Eu deixei, eu deixei Areco sozinho. Eu não estava lá quando ela precisou precisou de mim mais do que nunca. Kyoko, ela mentiu quando disse que o coroneco tinha deixado o hospital. Ah, analisando minha situação aqui falta um nove. Hum. Um nove, que você quer? Uh... sim mas eu tenho a nove... impressão de estar mais próximo do que eu imagino primeiro andar uhum. como eu disse, eu tenho a impressão de estar mais próximo tá. do que eu imagino ah, gravação 5 cutscene, depois a chamada da Makoto, Achei. que vai ser logo chamada 19 acho. então é isso 26 de julho. A condição da Reiko está, é, está muito séria. Ela está ficando magra, é, magra cada dia que passa. E ela realmente parou de comer. Não importa o quanto eu peça, ela parece não ter mais apetite para nada. Eu acho que um dos problemas é que ela não consegue mais se comunicar com a mãe. Na verdade? Tá. Parece que tem um problema com o departamento de contabilidade, pois os últimos. É, não tem pagamento é, da mãe dela nos últimos meses. Hum, o que será que deve ter acontecido, né? Eu me preocupo com a mãe dela. Quando eu fui ver a Reiko agora mesmo, ela me disse para deixá-la sozinha. Mas quando eu comecei a. Como é que se diz? Quando eu comecei a. Vou dizer pentear, né? Pentear o cabelo dela em silêncio. Ela me deixou. Ela parece estar um pouquinho cabeça dura. Ela deve se sentir tão solitária. Ela me contou que, é, que na próxima semana uma amiga da internet dela vem visitá-la. Parece ser a única coisa que ela está esperando para que, é, que aconteça. Eu creio que isso deu a oportunidade para ela se alegrar. Conhecer um amigo da internet. Ah, já se passou uma hora. Talvez ela não esteja vindo. Talvez ela tenha mentido pra mim. Talvez ela seja como todo mundo. Talvez ela não, talvez ela não se importasse com o que disse. E nunca se importou comigo. Caralho. Eu confiei nela. Tudo isso só aconteceu porque eu fui atropelado. Olha só que legal. <laughs> Literalmente, um local paranormal criado por uma pessoa específica só existe porque eu acidentalmente não olhei para os dois lados antes de atravessar. <laughs> Lembre-se, crianças. Olhem para os dois lados antes de atravessar. Do contrário, vocês podem causar o apocalipse. Sente, você -se tá aí? Sim. <laughs> no what? Esperando o um momento que eu só tomar mais um... Ela tá aqui na recepção. Queria dizer que eu dei o servidor do Twitch porque eu não consigo deixar live com mais de 160p. <laughs> acho que isso é um problema de internet, LP, porque ah, ontem ah, tu tava. Ah, é... ontem não, domingo, né? Exato, acho que tem que falar disso. No finalzinho assim. do domingo você tava tristonho assim. Pode ser o Twitch também, a Twitch não é confiável. Eu tô vendo ela aqui, mas eu não sei o que fazer. Eu também vejo ela aí. Tá onde? Na recepção? Eu já peguei todos os diários, tô na recepção e a. a... Eu, é o que O primeiro andar? É, depois do escutar a criança triste porque eu fui atropelada e ela acha que eu abandonei ela. Isso é depois de você pegar o diário 10, né? Uhum. 9 ah, não pegou caso. o diário 10. Não. Foi o décimo. O 9. Mas foi o décimo de qualquer forma. Foi o último diário. Tá. Ah, tá. Ela não faz nada não, ela só desaparece. Vá pra sala de tratamento pra pegar o Diário 10, depois volte pra entrada. Eu tô na entrada. Ahn. Uh, você vai ver aqui, o ...rumo o elevador. O elevador? Mas, é, se, se ela não estiver andando rumo ao elevador, você vai pro lugar onde você pega o Diário 10 e depois volta. Uhum, e onde é? É no primeiro andar que eu sei. Oba! Já vi, já vi, já vi. <laughs> já vi, tá? já, vi, já, vi, já, vi tá. já vi, já vi, Eu tava voltando o corredor porque eu sabia que era no primeiro andar e apareceu os olhos. Apareceram os olhos da Kyoko na minha força e, e chave. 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 Chave para o segundo andar. Ah, é a sala de enfermagem do segundo andar. Eu tenho que ligar pra Kyoko agora, né? Eu acho que eu tava com o celular dela. Uh, tu vai ligar pra um número? Cadê? Deixa eu ver aqui É pro, pra sala de enfermagem do segundo andar Tu lembra o número? Eu acho que é o... No caso, eu peguei a chave, né? Eu não vou ligar pra lá Eu peguei a, eu chave, a chave, de chave coisa. Mas se eu não me engano eu cheguei aqui Pelo celular da Kyoko Então acho que se eu ligar pela Kyoko Que era o celular que eu Sim. tava usando Você vai teleportar Se você ligar pro, pro número de lá eu chego no local certo. Isso foi. Também que eu anotei todos os números de telefone <laughs> da última stream. Muito bom. O primeiro sendo, obviamente, do o da escola, né? <laughs> É a Twitch, é. A Twitch que é... nos que é... censurar todo custo, né? <laughs> Eu, tô vendo vocês em... Eu já falei isso. Pixels. Isso foi pro terceiro. Então é só pegar a escada até pro segundo andar. Eu sou muito paranoica. Tem uma coisa que vocês vão perceber bastante comigo jogando lá. Coisa em stream. Você é paranoica, eu concordo pra caralho. Não, é com os saves e tudo mais. Ah, não, com outras sabe. coisas também. Não, isso com certeza, mas tipo, vocês vão perceber que tem uma coisa que eu sou paranoica pra caralho com save, tá ligado? Vamos salvar aqui, não sei o que é. Primeira vez jogando um jogo, ou pelo menos jogando depois de muito tempo, né? Eu salvo por via das dúvidas. Eu nunca cheguei a terminar esse jogo, embora eu lembre muita coisa dele. Mas é, eu nunca cheguei no final. Isso explica também as ajudas. Aumentei pra 480p, agora vai. Está progredindo. Bom, eu não jogo jogo de terror mesmo, então tô aqui para ajudar ocasionalmente quando eu entendo em qual parte do jogo a Bird tá. <laughs> Grande quando... <laughs> eu destranquei. E eu creio que o décimo primeiro seja o último, já que ela me deu a chave. Yep. Que estranho. O quê? Esse é o 7, mas eu já tinha o 7. Então você não tinha o 7. Não tá, né? 10 de abril. Eu escutei uns fóruns na internet sobre... É... É, como é que se diz? Eu escutei que fóruns na internet e chat nas salas de conversa online são tanto quanto harsh, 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 a tradução... Brutos, né? Rígidas, rígidas. brutas. Exato, quanto rígidos. Grosseiros. Grosseiro. Eu acho que é, que é isso, tá ligado? Tipo, mas ok. É, mas é um tanto quanto chocante ver por mim mesma. Especialmente quando alguém que eu conheço está sendo o alvo. Como eles poderiam escrever coisas tão horripilantes assim? Ter passado tanto tempo no hospital, a doença é parte do. É, a, a doença é parte do, do dia a dia da Reiko. Então, faria sentido, né, ter vários tópicos sobre isso, mas. Eles. brincam e. Ha harass. Eu... Ah, Se é uma merda. Abusam. Abusam isso. Brincam e. abusam. Ab ab eu não quero. Tem outra palavra para isso? Não. Fazem bullying, eu vou falar. É um jogo de terror. Eles brincam e fazem bullying com ela. Não é isso, é porque. A gente tá falando de uma criança e falar abusam dela numa frase não pega bem, eu não queria, entendeu? É... Eles não sabem é, que tipo de vida ela está vivendo ou que a família dela está passando. Isso não significa que eles devem fazer. É... É... Isso significa que eles podem dizer o que querem quando querem. Isso é terrível. Uma sala de conversas. Será que? Uhum. Uhum hum hum aha aha ah um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez <laughs> Uhum. eu adoraria que o jogo me desse. É um telefone comum. O jogo, não você, tá assim. Eu seria que o jogo me desse uma direção. Talvez eu tenho que sair do... Do local que eu tô, então. Vamos lá. Kyoko... Eu não tenho celular. Hum. Esqueci desse detalhe. <laughs> o celular deve estar... Em algum lugar. Onde eu fiz a ligação, não? Sempre tem um celular por perto. Ninguém é hein? <laughs> ok, explorar, nós vamos. Uh... Eu tô quieto, mas tô por aqui. Tô tendo que ler uma parada de lei para tentar conseguir verba pro teatro ano que vem, mas se falar comigo eu vou ouvir e te responder, tá? A não sei que, tra que trave toda, não, sem problema. Tô tentando descobrir o caralho que eu tenho que fazer. Isso é abismo? Yep. Eu escutei coisas na televisão lá de baixo. Porque estão vindo essa porra alto pra caralho. E eu achei que fosse algo por aqui. Vamos salvar a porra das dúvidas. Eu sei que o celular fica para trás. Eu só não lembro de onde eu teletransportei da última vez, entendeu? <laughs> É você batou. Ai caralho, que susto! É você batocando ou é tua mãe batendo na porra? Sou eu. Então Celular, tico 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 tico. Celular, tico tico tico. Tô perdido. <laughs> Tem uma sala azul por aqui. Antes de mais nada, refeitório. Vamos ver se tem algo por aqui. Boneca de pitibiriba. Onde está meu céu pônei? Nido de um céu pônei. É você, Satanás. <laughs> Sempre que eu tô procurando pelo, pelo capiroto, eu me sinto a bruxa de 71 Dona Clotilde procurando o gato dela. <laughs> É você, Satanás. <laughs> o oh, preto antes já achar o celular. Pum, bum, bum. Achei o celular. As baterias. Ah, chover. Eu, eu sei. As baterias dentro ah, deste brinquedo estão morridas. Não sei que são mortas, tá? Eu tô brincando. Acho que eu lembro. Eu não sei o que fazer. É voltar pro primeiro andar agora? Te Piriguetes, né? Piripiri, eu te piripiri pra caralho. Piripiri, já. Então tá onde? Eu tô depois de pegar o sétimo, depois de usar a chave pra entrar no. No coisa. Um... Aí eu voltei pra tá. sala onde eu fiz a ligação pra poder pegar meu celular de volta. Provavelmente tá, pra tá, teleportar tá, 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 de tá, tá, tá. novo. Calma aí, calma aí, calma aí. Deixa eu ler. Depois de ler o diário, eu vejo o laptop que acabou de ligar. Ligar? É. Depois Era... de ler o diário 7. Era pra ligar? Bom, eles. Pode mexeu e liga sozinho. Aí eu já não sei. Vou lá, então, porque eu olhei pro laptop e tipo, neca de pitibiriba, né? Você é gente... tem certeza que você tem todos os diários e não pulou nada, né? Bom, que eu não pulei nada eu não sei, mas que eu, não tenho, né, todos os... que eu tenho todos os 10 diários eu tenho certeza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Tá, ok. Então eu vou, vou voltar pra sala de recepção e ver qual é a do, do, do computer. Porque eu tentei interagir com ele e nada aconteceu feijoada, sacou? Agora ele ligou, eu tive que pegar o celular. <laughs> Vrinha. Uh, aquela pessoa. A doente, o coroneco. Doente? Eu acho que ela menciona o hospital bastante. É como se. E tipo, o que é suposto dizer para ela? Sim, é meio que triste. Ela não tem muitos amigos no hospital. Tenho certeza que deve ser difícil. Mas eu não quero ficar triste o tempo inteiro. Cara, será que tiraram ela do chat? Que vacío? É um pouco triste. É um pouco cansativo ter que lidar com ela. Coitada da criança. Talvez elas estejam falando e Ela esteja só fazendo isso com uma piada. É, eu também imagino isso. Algumas pessoas são, são muito estranhas na internet. Eles inventam certas coisas para fazer as pessoas sentirem pena delas. Inventar? Essa é uma coisa tão maldosa de se falar. Por que você está defendendo ela? Eu acho que é sacanagem falar esse tipo de coisa, cara. <laughs> O que? Não é como se você soubesse a, a verdade? Talvez Arim seja a coroneco. Ah, cara, aí faria sentido mesmo. Não seja ridículo. É verdade? Vocês estão se divertindo sendo um bando de babacas mesmo? O que? Você é a polícia da moralidade agora? Babaca sempre fala isso, né? Você é policial da moralidade agora? Ah, você é, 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 virou. Sabe? Isso é uma sala de conversa. A gente tá aqui para se divertir. É, aparentemente para vocês a custa dos outros, né? É, isso aqui tá ficando muito... É, tipo, isso aqui tá ficando quente demais para mim. Eu vou, Eu vou sair por hoje. É, para mim também. Acho que é isso por hoje. Belo jeito de mandar todo mundo embora. Olha quem fala, né? Obrigado, Rin. É só de mensagens que eu usava. De conversa, no caso. Por que isso? Kuroneko. Oi, Reiko. Olha o jumpscare. Eu vou tomar um. <laughs> ah... Essa é a mesma sala de conversa, o único que eu posso fazer? Ok. Uhum. <laughs> Quem enfermeira tá indo pro outro lado agora? É tão bom poder vê-la. <laughs> tipo, junto com o fim do corredor. Depois de ter consertado o brilho do monitor. Pra cima? Ok. Segue a enfermeira! Ela é gente fina. É fantasminha, camarada. Ah, só espremei... Ah, meu olho... Ah. Ah, Ariko, então você estava aqui. Você parece muito bem hoje. Está quase na hora dos exames. Vem! O doutor está esperando no primeiro andar. Eu só custo dinheiro para as pessoas, eu não consigo ajudar ninguém. Eu não consigo ajudar em nada. Minha mãe ficaria muito mais feliz se eu apenas fosse embora. Eu acho que é o todo mundo pensa. Não fale isso. É, algumas pessoas dizem coisas ruins, mas, todo, mas nem todo mundo é desse jeito. Você só está falando isso. Eu estava feliz de ter feito amigos uh, na, uh, online, foda -se. Mas agora eu estou apenas triste. Sim, mas você ainda está aqui. Apenas <laughs> ignore a galeria de amendoins. <laughs> ok, eu ri. Eu vou me encontrar com você. Seria bom conversar com você em pessoa. Sério? Sim, eu vou para o hospital. <laughs> Você realmente vem? Sim, eu prometo. Nós vamos falar o quanto é. quanto tempo você quiser. Vamos usar a sala de chat privado para que nós. a sala de mensagens privadas para que ninguém, nenhum idiota nos interrompa. Estarei esperando por você. Assim como eu pensei. A gata preta, o Kuroneko, Foi a pessoa que eu prometi encontrar aqui. A Zagirireiko. E... Eu... Eu prometi que viria. Mas eu sofri um acidente. <laughs> Começou a chover no meio da cadeira. Eu tenho que fechar a janela. Ah. Ok, desculpa, o grito foi intancável. Momentinho, gente. Eu tenho que fechar a janela. Começou a chover muito forte. Vai logo. Perdeu o grito, sim, ele. Eu também perdi o grito porque eu não tô ouvindo. Sim, vocês perderam o grito. Voltei. Eu não acredito. Eu pensei que era tudo um sonho, mas eram as minhas memórias. A coroneco, Aquela era a coroneco. A Reiko ainda está esperando. Triste, sim. Você é a única pessoa que consegue ajudá-la. Deixa eu adivinhar, agora eu tenho que voltar. Primeiro esperando? Coroneco ainda está esperando. O jogo. Eu vou dizer uma coisa, não tem nada a ver com o que tá acontecendo. Ah, porra ah. Eu tô farmando minhas montarias aqui, eu terminei de farmar, eu peguei esses que eu precisava. Muito obrigado. E aí tem uma última pra completar o, o, o set, que é um Kirin fodástico. Que você tem que fazer uma quest bem básica pra ir lá e pegar o Kirin. Só que o, o descritor da quest é descrito da seguinte forma: NPC XYZ precisa que você dê uma molhada no apito dele. Porque a maneira que você invoca montagem em cima através de apitos. <laughs> eu fui ver o grito, ela meteu um. Ah, sim. Tipo, a, a atuação toda é muito boa, mas o gritinho de desespero não foi. Cadê o teu apito pra eu dar uma olhada no teu apito? Então você era a coroneco, não é? Você vai escutar o que eu tenho a dizer? Eu não quebrei a nossa promessa. Eu estava vindo para cá naquele dia. É verdade? Mas eu me envolvi em um acidente e fui trazida para o hospital. É engraçado como as coisas são. Eu estava na cama logo do lado da sua. Se eu tivesse acordado um pouquinho mais cedo. são muito foda na forma fantasma mas isso é só uma desculpa eu sei eu não consegui manter nossa promessa eu sinto muito eu sei que é muito tarde para isso mas muito mas eu sinto muito me desculpe não poder estar aqui por você eu tô eu tô quase chorando <laughs> É só uma questão de tempo para que eu me torne parte desse mundo, não é? Então eu estarei aqui com você. Com a Kuroneko. Você não vai ficar triste mais. Porra, nesse momento é sacanagem. É. Você vai poder esquecer toda a sua armadura. O olho dela na forma de fantasma só é muito foda. <laughs> o Ed me deu um susto. <laughs> Acho que vou ter que seguir lá <laughs> mentiroso todo mundo é mentiroso eu sou um problema para todo mundo. Eu não sei pra onde ir. Eu acho que hum. desce, calma aí, calma Não, acho que sobe. Eu acho que sei é o que eu tenho que fazer. Eu acho que eu tenho que impedi-la de tentar se matar de novo. Só que, como fantasma, entendeu? Vai pro terceiro andar só, 302 Entendeu? Entendi <laughs> Eu acho que eu tenho que impedir ele de se... <laughs> Foi muito aguda. Uh oh. Eu escutei um splash. Tudo isso pra eu morrer de qualquer forma. Ah, porra. É isso. Acho que tem finais alternativos nesse jogo. Será? Acho. Eu não tenho certeza, não. Eu acho que não. Bom, o Walkthrough sugere alguma parada assim, mas eu não li tudo, então foda-se. Hum. Quando estiver jogando sozinho, um momento eu tento fazer o final alternativo. Tudo isso para nada, exatamente. Enfim, peguei minha montaria, era isso que eu queria. Já posso fechar o 14 e abrir o um BG3 de novo. É muito bom porque no 14 as montarias são escalonadas para ficar no tamanho do seu personagem. Então você pega um puta cavalão de fogo gigantesco e então lá lá é um pônei. Assim. <laughs> Eu não posso pular o créditos, um kirin. então a gente vai ter que ver. Não, relaxa. Caralho, que foda o Kirin Voando. Ah, agora eu entendi o que você queria. Não, ele é bonito pra caralho, mas também tava faltando montaria na minha coleção, então eu queria. Uhum. Sei. <laughs> Agora eu tenho os 6 cavalos, o Kirin, Falta o pesadelo, mas o pesadelo é a chance de drop é 3%, eu não tô afim de fazer isso. Vamos ver uma coisa? Até duas. Vou procurar o no YouTube se realmente tem Fica à vontade. Boa vontade não, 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 de entrar não. no PVP com isso aqui. <laughs> no PVP dá pra usar montaria, né, No começo antes de você entrar no combate. Boa com vontade de usar isso aqui no PVP. Mas não. Não quero jogar PVP hoje. Ah, tá. Ok. Existem sim dois finais, mas você só pode conseguir o... o segundo final, joga... é, que é o final verdadeiro. Hum. Que não... que... é a para voltando pro mundo real, né? Depois de ter zerado é. o jogo uma vez. É tipo o New Game Plus, entende? Exato. Você só pode pegar o final verdadeiro depois de ter zerado o jogo. Com essa porra toda de novo. Dá, <laughs> depois. Olha, tem uma cutscene de final. Ah, a vovó. Ah, vó! Sou eu! O Take! Ah, eu tô tão feliz! Espera aí, eu vou chamar todo mundo! Pai, mãe, Pabria. vovó acordou. Oh. <laughs> Vocês receberam um capítulo escondido. <laughs> Viu? É. Vamos salvar aqui. Lamentação completa. Eu acho que se eu carregar o. Nossa, nunca apareceu esse download desse jeito. Ah, dia a tela mudou. Se eu carregar o jogo com a Lamentação completa, o que será que acontece? Sei lá. Ah, eu quero ter instante em encerrar Foi ah, menor foi bom, do que eu velho. esperava. Porque o jogo era para ter 2 horas... 10 horas, quer dizer. Eu acho que eu deixei coisa passar para ter só 5. Ou 6, no caso. O Abismo Mnemônico. Eu acho que dá... Shirae Makoto. Ah, vou jogar com o cara, eu acho que dá pra gente continuar e encerrar o jogo. Pegar o, o final de verdade. <laughs> eu literalmente é, carreguei o jogo. Do, do bagulho completo. E teve uma continuação. Com outro personagem. Só que é grande. Provável. Acho melhor deixar pra depois simplesmente pegar o final. Verdadeiro depois? Pô, tem, tu vai refazer, pelo que eu tô vendo aqui, tu vai refazer praticamente o jogo todo. Seriam 5 para 6 horas, 5 horas de jogo, mais ou menos. É. Basicamente, é, eu também sim. acho uma boa. <laughs> vou fazer o seguinte. Hum. Eu vou jogar um pouquinho só para ver mais ou menos onde é que vai a gente vai ficar nessa situação, né? para chegar na próxima stream eu pegar tudo na. Na atacada só é realmente terminar o jogo. Eu não esperava por isso. E eu vou te dizer. Achei da hora. <laughs> achei legal isso. Ah. O meu colega Saddle está inconsciente. Uns dias depois. Ele morre. <laughs> assim como as vítimas, no caso, que ele estava investigando. Ele devia estar muito perto de descobrir o que tinha acontecido. O Diário de Saddam. Tem planos para dar. Como é que se diz? Tem planos para adicionar uma feature, né? Eu esqueci. Assim, podcast. Especial. Para a página negra na, na próxima edição. Então eu preparei. Ah, tá, entendi. Tem planos para dar um. Um capítulo especial na nossa revista para. O próximo lançamento dedicado para a página negra, mas eu, mas eu pensei o seguinte, é melhor me preparar e fazer um tipo um pouco de investigação nisso. Para ser honesto, tem um monte de coisas que eu não consegui decifrar ainda. Mas tem duas coisas que eu sei: o site é chamado página negra e tem um chat é, ligado a essa a essa página. Qualquer um que ver a página negra Uh, qualquer um pode entrar na página negra. Muitos fóruns do oculto já entraram na página negra. Mas eu não consegui achar muitas pis é, pistas ainda. Parece que tem algum tipo de critério requerido. Então eu decidi dar uma bizoiada <laughs> nos casos e ver o que eles têm em comum e ver o que é que causa a página negra. Eu achei isso na mesa dele. Me levou para uma tal de página negra. Eu conectei com o chat. E então. O que aconteceu comigo? Hum. Eu estou num lugar diferente. A propósito, tem uma parada bem de. Otaku aqui do lado. Ah. <risos> Olha. <risos> Mas é claro, né? E o Brother tem é até uma mesa digitalizadora. Puta que pariu. Você, o descanso de tela era uma das personagens. Era qual? Era. Por que a menina chamada Yaoi? É Yaoi, mas não. Aya, Iori, e Yaoi. Mana. Não, eu posso gerar isso daqui, não é possível. Hum? Se eu posso rodar as, as action figures, deve ter alguma coisa escondida nelas. Nada. O Tomé ele vai ficar triste, não dá pra ver. a, a, a calcinha da. da A Nanako também. <laughs> ai ah, yeah. nada uch Oxe que ele pe nada protegido por uma senha com mod certo dá porra mod para esse jogo mod para Wii é foda Ad pra deve ter, mas para esse jogo, Mako. Difícil. Ok. How about no? Tá, então é a Mako. Aí esse teclado é pra minha avó. Tamanho da tecla. <laughs> Ainda tá no padrão errado, puta que pariu. Tem ordem alfabética isso. Tem ordem alfabética, exatamente. Ah, é a sala de chat. A página está aberta? Ok, isso aqui é a mesma coisa que a gente já viu na outra coisa. 997-7684-771 Que isso, um número de celular? Ah, você tem um. Eu não tenho celular. Pô, esse brother tá mesmo, é o mas não tem celular. Não, eu não tenho celular com a pessoa dele agora. Entendeu? Entendi. Ele, provavelmente, do jeito que as coisas estão, ele tá no. Ele já tá no abismo minemático. No abismo? Aham. Uh -huh. Faz sentido. Tá, tá me estressando. Aham. Uh -huh. Notepad é o C. Ok. Você tem isso, né, palhaço? 997 684 -771. Acho que deve ser pra evitar eu ficar Anotando no segundo playthrough <laughs> Ah, eles deram essa parada Não sei porque eles fariam isso Mas ok em ordem Já tá anotando o jogo todo se vocês... Exatamente <laughs> Já tá anotando o jogo todo Aí vai, eles adicionam um capítulo inteiro E se importa de adicionar um notebook no, no, Uma lista de contatos Bom, é Game um Plus. investigador, acho que foi só tipo, ah, você já pegou da história principal que a gente queria que você pegasse, entendeu? Vamos adicionar uma facilidade para você. Mas o que está acontecendo? Eu só fiz uma ligação. Eu tô na escola já? Eu não consigo ver muito bem nessa escuridão. Eu não consigo ver muito bem na escuridão. Sinto que tem uma lanterna aqui dentro. Eu vou precisar de uma chave. Não tô falando igual a ele. Agora que eu percebi que eu tô imitando o cara na hora de falar. Nenhuma lanterna na geladeira. Horrível. Dá pra acender o, o interruptor? Dá! Tá. Ai caralho, caiu um cabeça de manequim do teto! Porra, que susto, diabo! O celular! Mem... Memendo de Sadal. Eu pensei se isso aconteceria. Mas agora que aconteceu é difícil de acreditar. É, isso é como aquele primeiro salão bonito, elegante que eu fui investigar é, da primeira vez que eu fui investigar. Mas não parece ser o mesmo lugar. Não tem uma saída. Não. Para ser mais preciso, tem uma porta, mas não tem nada além da porta. Apenas um abismo sem chão, sem céus, apenas o nada. Eu joguei uma revista que estava de bobeira por aqui para ver o que aconteceria, para ver o que aconteceria e simplesmente sumiu. Sem fazer um ruído. Seria muito idiota pular nisso daqui. <laughs> ah. Eu acho que todas as pessoas que ficaram inconscientes antes de morrer vivenciaram isso daqui. De alguma forma, eu devo estar entre a vida e a morte. Eu vou chamar isso de abismo mnemônico. Sim, fofa. <laughs> Porra. É a escrita do Saddle. Isso é um local extremamente novo. E mais surpreendente, é um lugar novo que possui energia elétrica. Uh. <laughs> Memória do vagabundo. Memorando do vagabundo. Memória do vagabundo. Uhum. Eu vou me acalmar. Ah, escrever tudo. Pouco tempo atrás. Eu estava na internet, no meu quarto. E então. Eu fui removido da sala de conversa. Não podia voltar. E meu navegador decidiu. Uh, eu não podia voltar ou fechar o meu navegador. E então eu decidi ver o que eles estavam falando. Depois de um tempo, alguém chamado Kuroneko entrou no chat. Eu recebi uma ligação telefônica. Eu não lembro de ter pegado o celular. Eu tenho quase certeza que é seguro assumir que a ligação foi causada por ela. Mas aquela sala era bem suspeita. Como é que ele veio parar aqui se ele não atendeu? E ele explicitamente disse que não. Eu acho que esse próximo memorando do vagabundo <laughs> vai me dizer. A porta que me levava para a sala de funcionários não estava trancada? Um pouco descuidado se as pessoas já deixaram. já foram embora pela noite. Algo está estranho. Eu tenho sentido que alguém está me observando. Eu não quero ficar aqui por muito tempo. Ah! Cabelo Eu estou num cabelo Abismo! Mas o que é isso? Que diabos está acontecendo? Ai, mas... Tá tudo bem aí, Berger aí? Eu esbarrei. Eu sei que o susto foi tão potente que você esbarrou no microfone e causou uma contato. Não, não foi no microfone. Não foi só isso. Eu esbarrei no. Eu esbarrei. Eu <laughs> esbarrei. <laughs> Eu esbarrei no, no, na tomada. Nos cabos que tem atrás do meu computador, eu sem querer puxei a tomada do micro... Do... Do microfone. Não, a tomada do... <laughs> Dos monitores. Eu tomei um susto tão grande que eu desliguei meus monitores. Parabéns. Produtos de cabelo, Cabeleleiro. Cacador de cabelo. Cagona. Pior que não foi meu, eu tava de boa. Eu tava confiante, feliz. Do nada, bum. É assim que eu te pega. Quando você tá confiante, e feliz. Eu tava. nada você tomando o seu retinho? Eu tava na moral. Tô repetindo muito isso pra ser uma palavra nova. O LP clipou. Sim. Bom, só ver o jogo. Estamos numa nova área. Se eu vou ter que refazer o jogo todo, de certa forma, eu vou fazer de uma vez. Não o sei se vai dar mais. Pra eu pegar, tá okay. aqui na minha frente. Eu provavelmente posso pegar lo agora. Então é o seguinte: Tá com uma microfone sinistro aí. Ah, desculpa, deve ter sido. Pera... Eu sei por porquê. Aham. Melhorou? Sim. Agradeço, eu fui. Era mau contato. Eu sei que era mau contato. Duas vezes ainda pra garantir. Vamos. Deixa eu. O jogo tá. Pois É. <risos> <risos> Deixa eu passar para o parque. É... Eu... Oh. ele vai ter um ataque de riso, mano. Vem de onde? Espera aí, deixa eu... Oi, gente! Não deve ser aquilo... <laughs> Vrum... <laughs> Vrum... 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 <laughs> por aí. Pois é. Bom, se é assim eu vou ter que fazer o jogo todo as 5 horas de jogo. Eu vou deixar isso pra próxima stream. Se a gente vai fazer coisa quarta, né, amanhã? Uh, sim, por quê? Ok. Não, só pra saber. Só pra ter certeza. Então, <laughs> a gente vai terminar a call na próxima stream. <laughs> eu pretendia terminar hoje, mas eu não sabia disso. E eu quero deixar material, né? Eu não vou ter tempo de fazer Sete horas de stream hoje. Então, a próxima stream a gente faz isso, encerra o calling e. Sim. Né, provavelmente segunda. Segunda. que semana que vem já é dia 31 a terça, né? É, terça 31, sim. Exato. Eu já Eu quero fazer uma coisinha. Eu vou contatar as pessoas porque eu quero fazer um collab no último sim, dia. Sim, terça 31. Uh, não tá com essas falhas de som estática. Porra. Então, eu vejo vocês amanhã. O Sente vai fazer, fazendo coisinha. Exato, fazer um collab Corre. dia 31. Aí uh, a gente tá guardando uma coisinha pra dia primeiro. Mas a gente vai deixar pra fazer o anúncio quando a gente tiver a arte, porque é algo especial dia primeiro de Pô, novembro é. É... Colabos, exatamente. Então, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Foi um pouco mais curta do que eu esperava a stream de hoje. É, mas não esqueça de nos seguir nas redes sociais: Exclamação Bird e Exclamação Sente, né? Pra você ficar em dia das merdas que a gente falou, também de algumas artes que o Sente posta por lá. É, e também para pegar a arte do nosso do nossa meta passada, que foi feita a do Gildo, né? que a string foi passado para esse sábado, que eu vou aproveitar que eu estar sozinho em casa, aproveitando isso. né? É, e vocês vão ter receber duas artes e uma delas já está sendo feita. Vão ser postadas no Twitter para vocês, é, pelo Sente. Então segue ele. Nosso Discord, exclamação Discord, se você quiser fazer parte das nossas votações e tudo mais, e também parte da nossa comunidade, ou você quiser uma mesa de RPG. falando em mesa de RPG e votações, nosso Patreon, exclamação Patreon, dê uma passada lá, porque não só você ganha benefícios do nosso Discord como peso duplo nas suas votações se você for da tier máxima, como também você pode ter acesso a todas as coisinhas que a gente faz de classes, arquétipos. É, tokens, mapas e coisas desse tipo, como também tem a possibilidade de você fazer parte é, da, da tier Massa. Você recebe todas as imagens promocionais que o Centro faz, de RPG e coisas desse tipo, você ganha como wallpaper. Todas elas vão parar lá como é, papel de parede para vocês terem acesso né? e coisas desse tipo. Vocês terem a artezinha na né? característica do. Conselho e, obviamente, mais coisas tipo um monte de coisa, não sei for que a gente não posta tanto no, no Discord nem no Twitter. A gente acaba postando lá, então, ah, pois é. é. Uma coisa que eu estou esquecendo, ah, é o YouTube. Se você está vendo isso pelo YouTube, ou quer acessar o YouTube, no caso, se você quiser acessar o YouTube, YouTube" se você está vendo isso pelo YouTube, dá um joinha, se inscreve, compartilha e vem ver a gente ao vivo. Todas as informações que eu falei estão aqui na descrição, junto com o nosso canal da Twitch. Vem ver a gente ao vivo, nós fazemos lives de terça a domingo normalmente, salvo algumas ocasiões especiais quando a gente faz segunda, que vai ser o caso do, do final de Calling, que né, o jogo se estendeu um pouquinho mais do que eu posso por hoje. Então eu tomei, para quem tá vendo, sabe, a decisão de fazer uma terceira parte. Não era ideia. Bom, é isso, gente. Eu vejo todos vocês amanhã com Oficina docente, não é, não, Sente? Sim, amanhã a gente vai fazer mapa para o trono de âmbar. Exato, olha só que, de, que divertido. É, então, é isso, gente. Até amanhã. Tchau! Até amanhã.